Esto explica que esta haya fastidioso que no a falla de seguir la recomendación de CFT para dar un unraising para sobra Aruba no lo llega a ser plus toch. Me te quiere que esta para repetir que esto es un dolor para mirar un arubiano representando el pueblo de Aruba está actúa y piensa de tal manera y te manda una carta buscando para mara man de gobierno de Aruba para evitar para no seguir traja para recuperar estabilidad en nuestro país. Na final de carta te avisa para no pensar arriba el long term damage e daño a término largo que no causa na CFT y la credibilidad de CFT. Imaginabo, la persona aquí te sale na defensa del señor Grades y señor Grades mes que después de reparar que le hace un fallo señor Grades a entregar su retiro pero o señor Mansur que brinda la causa del señor Grades anda de visa bota hace un daño de término largo arriba CFT y su credibilidad señores CFT ta un órgano de duna advis y un órgano de duna advis no necesariamente turbia su advista correcto gobierno de Aruba explica na várias ocasiões que o ponto na de CFT não está correto, Aruba amostra de três pontos não, com quantidade não ela cumpre com ele, quase tudo de três, para sobra e depois para a raia, a pessoa aqui da visa para causar dano na credibilidade de CFT, para sobra para não dar uma recomendação de unraising, então para Jay, menor grado, se você sair para fora da visa, me te retirar e eu te busco uma excusa de seu retiro, pero o sistema na Holanda está trabalhando de tal forma que agora que uma pessoa está fazendo um falho, ele está retirado. Desde o caso aqui de senhor Grades, a mesa mira o falho que ele comete, ele toma honor na sua mesa e está retirado. A pergunta está se o senhor Mansur também faz, me escoce.